Em Marilândia, no noroeste do estado, os moradores estão tendo de fazer racionamento de água. O principal reservatório que abastecia a cidade secou. Veja na reportagem de Altemar Collin. Marilândia, cidade com pouco mais de 13 mil habitantes. Esse município está sendo um dos mais castigados com a maior seca da história no estado. Por aqui, a estiagem começou em meados de 2014. Há poucos dias até choveu, mas bem longe do necessário para amenizar a situação. No perímetro urbano e na zona rural são visíveis os reflexos na vida de todos. A distribuição de água está sendo feita com carros-pipa que abastecem represas como esta, feita no curso de um rio que secou. Dali, a tubulação transporta água até a estação de tratamento, de onde segue para as residências e empresas. A população teve que se adaptar à atual realidade. Num racionamento que foi colocado em prática desde outubro de 2015, os moradores têm água na torneira por um dia e dois dias não. Economizando, né? Como pode, né? E fazer o quê, né? Pedindo sempre a Deus que manda a chuva, né? Reserva um pouco de água também? Reservo. Tirei agora há pouco, que chegou hoje, foi meio-dia, né? Senão fica na mão, né? Não, se fica na mão, fica na mão. Sem tomar banho, sem lavar a roupa, sem passar um paninho no chão. Aqui é o local onde há cerca de dois anos era proibido, inclusive, tomar banho, como indica a placa na entrada da represa do Rio São Pedro, que era a principal fonte de água da cidade. Hoje o que se vê é só uma imensidão de terra. 180 milhões de litros de água. Essa é a capacidade que desse reservatório. Há cerca de dois anos ele estava completamente cheio. Hoje, em meados de 2016, o panorama é esse. No local aqui algumas máquinas trabalham, afundando ainda mais aqui para aumentar a capacidade do local. Mas para que isso ajude o morador de Marilândia, é preciso chover. Só falta a chuva cegar. Enquanto isso, a gente vai pedindo à população que tenha paciência, economizando água, que é o principal, né? Economizar o máximo possível. Grande parte da economia de Marilândia vem da produção agrícola. O café é o carro forte. Mas, diante da estiagem, o homem do campo tem passado por maus momentos. Teve produtor que se preparou. Os canos estão instalados, mas o principal não tem: a água. Agora nós temos um pouquinho de água, né, que deu uma chuvinha semana passada, mas choveu pouco, na faixa de uns 50, 60 milímetros, aquela chuvinha fininha. Agora está mais ou menos, mas muita gente já está por aí afora ali, sofreu, né? O prejuízo vai ser grande na colheita do café esse ano? Vai. O prejuízo vai ser muito grande. Em comparação com o ano passado, como é que vai ser? Já deu mais ou menos, o meu aqui deu menos de um terço, né, do ano passado. Em maio deste ano, o governo do estado decretou situação de emergência em todo o território capixaba por causa da seca. Dos 78 municípios, 29 enfrentam dificuldades no abastecimento da população.